Não aguenta mais respirar essa sujeira que seu aspirador comum devolve pro ar? Olha só esse nojinho. Isso é o que o seu aspirador fica jogando de volta. E você acha que está arrasando na limpeza. Mas aquele cheiro de pó é resultado disso aqui. Pare de usar um quebra-galho. Invista na sua saúde. O aspirador Vivenso usa água como filtro e possui certificados que comprovam sua eficácia e que retém até 99,99% da sujeira na água. Olha só a sujeira sendo aspirada. Não fica aquele cheiro de poeira no ar. E sua casa fica limpa de verdade. Deixe de fazer um quebra-galho na sua saúde e na limpeza da sua casa. Compre um aspirador Vivenso. Entre em contato